gente vai para as ruas de São Paulo justamente agora falar sobre um levantamento do Banco Central que indica o Pix como principal meio de operação financeira do Brasil. Repórter Beatriz Manfredini com a gente por aqui. Bem-vinda, Beatriz. Boa quinta-feira. Como está a manhãzinha na rua de São Paulo? Mais gelada mesmo? Sentiu a queda da temperatura que a Paula Nobre anunciou, trouxe para a gente a informação. E sobre o Pix, o quanto isso representa em números? Adriana, eu e o Guilherme, o nosso cinegrafista, sentimos muito a queda de temperatura, viu? Bom dia para você, para o Thiago, para todos que nos acompanham. 14 graus aqui na região central de São Paulo hoje. A nossa equipe sempre sente bastante essa queda, né? Começa a chegar aí as temperaturas mais frias, começa a escurecer nesses nossos primeiros ao vivo, essas nossas primeiras conversas, e vai ficando frio. A gente acabou de comentar que daqui a pouco está na hora de tirar segunda pele, meia de frio, tudo isso é do armário, porque a gente está cada vez começando a sofrer um pouquinho mais nesse início de manhã, uma sensação de ventinho gelado por hoje. Falando então do Pix, ele vem cada vez mais se consolidando, né, como o meio de pagamento mais utilizado pelos brasileiros. Inclusive, o Banco Central divulgou ontem uma pesquisa falando sobre o assunto, e o Pix, ele é o segundo meio de pagamentos mais utilizado no mundo, perde só para o meio de pagamentos da Índia. Então, realmente, desde que foi implementado aqui no Brasil em março de 2021, foi se consolidando e continua ganhando mais força. Para a gente ter uma ideia, o Pix bateu o recorde de transações no mês de março agora de 2023. Foram 3 milhões de operações no mês. É a primeira vez que o Pix bate essa marca desde o início, então, dessas operações. E essa marca de alta nas transações aconteceu depois de 2 meses de queda. Em janeiro e fevereiro, esses números estavam caindo, estavam ali na casa dos 2 milhões e meio de transações. O recorde anterior era de 2 milhões e 800 mil transações, mas agora, então, em março, chegamos a esse número de 3 milhões de operações feitas por esse sistema de pagamentos instantâneos. Além desse recorde no número de operações, né, de transações, o valor movimentado também bateu recorde. Foi mais de 1 trilhão de reais que foram aí movimentados durante esse mês de março de 2023. Então, o Pix cada vez mais presente aí no dia a dia dos brasileiros, né, Adriana? Os brasileiros gostam muito dessa forma de pagamento, por não ter que pagar pela operação também. É preciso que o sistema seja seguro. Repórter Beatriz Manfredini, daqui a pouco de volta por aqui com a gente.